E aí, pessoal, tudo legal? No vídeo de hoje vamos para a excursão para o Inhotim, então vamos comigo. Eu já tô arrumada, tô com uma blusa e uma calça, e passei uma maquiagem de leve, né? E é isso, gente, eu tô com uma faixa também. Aí a gente vai agora e chegar lá, mostro tudo pra vocês.